fascinado, tentei ver o meu lado. Salve família, tudo bem com vocês? Então, passando isso do vídeo aqui só pra falar pra vocês beberem água, tá ligado? Eu acho que faz bem, então bebe uma água aí, tá ligado? Uma eu perdi. Posso nem cantar em paz. Salve, salve família, tudo bem com vocês? Gabriel Bismarck, minha mãe, novamente naquele pique, naquele naipe. Bom, rapaziada, dando sequência aos reacts de FNAF aqui no canal, que eu sei que vocês curtem bastante, boas, não, bons gente, sonhos. Gente, manda fazer a camisa do FNAF pra mim, que eu tô viciado em FNAF, gente. Também. Gabriel, bora jogar quando? Não sei quando a gente vai jogar, que a gente tá esperando melhorar, tá ligado? Olha a resposta que o menino me dá, não sei. Não sei, rapaziada, eu pretendo gravar, tá ligado? Porque o gameplay leva mais tempo e eu prefiro gravar quando estiver 100% melhor, tá ligado? Mano, enfim, hoje a gente não vai estar reagindo no canal do Renan, do Station, vamos estar reagindo no canal do MRL 30, a primeira reação que a gente faz dele. Vamos já estar reagindo. Não é Mr. L. Cesar? É a primeira reação. Story. Insano. Mano, vamos estar reagindo a FNAF, a história definitiva, a teoria perfeita, Five Nights at Freddy's. Beleza, rapaziadinha? Então é isso, tá ligado? Parece que tem duas partes, vamos estar reagindo a parte 1, se vocês quiserem, se vocês curtirem o vídeo, eu trago minha mãe pra reagir a parte 2. A história comigo, definitiva? Ó. A teoria perfeita. Deixa eu me preparar. Ai, Brasil. Nice. Se você não é a primeira vez vendo a nossa reação, já se inscreve, deixa aquele like, ativa a notificação, beleza? Segue a gente só no Instagram pra acompanhar o nosso trabalho. Deixa me segue lá, gente! 3, 2, 1. Mano, 3, 2, 1 e foi. 5 anos. 5 years. 7 games. 7 games. 4 livros. Uma única história sendo contada. One story. Hora de resolver, hora de resolver. Eu sei que vocês gostam de ver, mas em algum momento eu vou baby. Eu tô falando sério. Oi. Mano, eu pensei que era Gravity Falls, Gravity Falls. Caraca, é a música de Gravity Falls, mano. Eu sou muito fã de Gravity Falls. Você curte futebol? Não tem muito a ver com restaurantes assombrados e robôs possuídos, porém, One Football é o patrocinador desse vídeo. Eu já falei sobre ele em diversos outros episódios de teoria aqui no canal. Mas se você está muito familiarizado com One Football, bem, este é o melhor lugar pra você começar a gostar de futebol, confia em mim. Basta apenas você selecionar seu time favorito e pronto. Você começa a receber notificações de tudo que está acontecendo, que vão desde jogos em tempo real até contratações e todas as outras principais notícias. E não necessariamente precisa ser somente sobre o seu time favorito, como também pode incluir muitos outros. É simples e fácil de utilizar e você vai ficar dentro de tudo que acontece. Eu vou deixar no primeiro link da descrição pra vocês baixarem e você. E se você não curte, apenas dê uma chance, porque é muito bom e afinal é de graça. E é graças a eles que esse vídeo está chegando em vocês. Porque o YouTube, bem, é complicado. Agora vamos voltar para o vídeo e não esquece de baixar depois hashtag patrocinador. Olá, internet! Ou deveria dizer, olá, fanáticos por assassinos socials em 8 bits! Yeah. Então, já jogaram Five Nights at Freddy's Help Wanted? Cara, incluindo esse na lista, já são 8 games. Dá pra acreditar que Scott conseguiu manter essa franquia viva por tanto tempo até com a hoje, mesma gameplay? Claro, com algumas mudanças ali, outras aqui. Mas basicamente mantendo a mesma temática de sobreviver até as 6 da manhã para ouvir efeitos sonoros de crianças comemorando. Que é, isso é muito interessante. Mas como vocês viram no título, o assunto aqui não é gameplay. Como vocês se lembram, 2018 foi o ano que basicamente marcou o final da franquia Five Nights at Freddy's. Final. Entre a aspas. História dos games terminou com os últimos animatronics sendo queimados em FNAF 6. Os livros se concluíram em The Fourth Closet. E o vilão da série, William Afton, ficou pagando pelos seus crimes em um tormento eterno, como foi mostrado no último game, Ultimate Custom Night. Tivemos até os nomes das crianças capturadas e reveladas em lápides. Então, aparentemente, a série estava realmente caminhando para a sua cova. Quer dizer, tínhamos ainda o filme, você lembra dele? Mas yeah, filme parecia ainda, ser o único projeto de Scott Calton com FNAF. Eu digo, parecia, porque no final do ano passado, Scott publicou na Steam suas metas e elas contavam com mais 6 livros da série, um game AR, um game VR e até mesmo um game para console. Yeah, naquele estilo com loot boxes, DLC, skins e um modo P
Battle Royale. Caraca. Não, eu tô brincando. Ah, tá. Não vai ter isso. Mas caraca, vai ter muito Battle Royale. Fortnite. Isso é assustador, certo? Como uma franquia que tem basicamente a mesma gameplay em todos os games pode durar tanto tempo? A explicação, já sabemos, é que o mestre Scott Calton conseguiu manter a história desse game um grande mistério por literalmente 5 anos. É sério, literalmente impossível tentar organizar isso tudo com números exatos. Eu e todo mundo disposto a discutir sobre robôs possuídos vingativos tentamos resolver isso nos últimos anos. Teorias? Eu já fiz diversas delas, sobre cada mínimo detalhe dessa franquia, tentando encaixar todas as peças desse quebra-cabeça de uma forma que faça sentido e fosse coerente com as informações apresentadas nos games. Por isso, dessa vez, eu apresento a vocês a nossa última e definitiva timeline, contendo todos os eventos dos games, começando desde o início, passando pela mordida de 1983 a de 1987, indo até o final que vocês conhecem. Eu preciso que vocês prestem muita atenção agora, pois este vídeo será referência para qualquer outra teoria futura. E vamos fazer muitas mudanças em coisas que já sabíamos. E como primeiro passo, vamos levar em consideração apenas o que já consideramos fatos. Sabemos que tudo começou com William Afton e Harry em 1932, dois parceiros de negócios que criaram o primeiro restaurante Fredbear's Family Diner e depois outros. Sabemos pelas chamadas de FNAF 3 que os dois trajes de Springlocks foram retirados para os quartos dos fundos após uma tragédia em uma filial. Sabemos que a mordida de FNAF 4 acontece em 83. E sabemos também que os Animatronics pararam de andar após a mordida de 87. Bem, isso é só o que você precisa considerar. Isso eu não lembro. Pessoal, vamos até lá. Meu roteiro ultrapassou o limite de páginas. Não, que eles pararam de andar. Não se preocupe, eu não vou demorar para trazer para vocês. Isso é apenas para um melhor entendimento, afinal, vou precisar totalmente de sua atenção. E vídeos longos não costumam fazer isso. Então, por que você não está inscrito no canal ainda? Você não já vai querer perder a próxima parte, me certo? Não, sério, pessoal, estamos quase no milhão. E eu ficaria muito feliz se vocês me ajudassem nessa. E claro, deixa um gostei embaixo, porque além de me deixar muito feliz, também mostra pro YouTube que você gosta de teorias e ele vai te mandar quando sair uma nova. Agora, vamos começar. Nice. Quando eu disse que iria precisar de sua atenção, eu não estava brincando. Não vamos poder simplesmente colocar os games e montar uma ordem cronológica por motivos óbvios. É impossível, muito menos com datas. Não é como Scott trabalha. Vamos construir essa timeline com eventos. Vamos fazer FNAF ter sentido. Como foi revelado no penúltimo game, FNAF 6, o primeiro incidente foi com a filha de Harry, que vimos de dois ângulos diferentes. E o homem roxo matou ela. E em seguida, ela deu vida aos animatronics, então faz total sentido se colocarmos isso no início da linha do tempo, certo? Yeah, só que não dessa vez. Para essa timeline funcionar, vamos fazer no mesmo estilo que Matt Pat fez. Ei, calma, antes de dar rage e jogar a mesa, veja a teoria primeiro. Eu juro que vai fazer sentido essa escolha no final. Agora, se lembram como tudo isso começou? Em 2014, a primeira pista de que FNAF viu uma história escondida eram jornais em uma parede que alternavam entre jornais. Quatro aleatoriamente. Como eles diziam que cinco crianças estavam desaparecidas há um tempo. E o mais importante, outro deles dizia: depois de uma longa luta para continuar os negócios após a tragédia que aconteceu há muitos anos atrás, Fred Fazbear Pizza anunciou que fechará até o fim do ano. Ok, crianças foram desaparecidas. Anos depois, o restaurante decidiu fechar por causa deste problema. Então, isso significa que o desaparecimento das 5 crianças foi o primeiro evento da timeline de FNAF. Vamos começar por aqui, esse é um bom ponto de início. William Afton usou o traje do Spring Bonnie para atrair as crianças para o fundo do restaurante, nas famosas salas secretas que ouvimos em FNAF 3, e após os assassinatos, ele escondeu seus corpos dentro dos trajes de animatronics. E o que praticamente confirma isso são duas falas da Ultimate Custom Night, que também mostra quem foi a primeira vítima. Suzy, também conhecida como Chica. William Afton atraiu ela para uma armadilha dizendo que seu cachorro havia sido morto. It's a trap! Ainda se lembra do minigame Fruit Maze de FNAF 6? Foi revelado ali. Então sabemos que todas foram levadas e colocadas dentro dos trajes. E mais tarde foi revelado seus nomes em lápides no final de FNAF 6. Sim, é isso mesmo. Esse game veio só para fechar buracos na trama. E os nomes eram Gabriel, Fritz, Suzy, Jeremy. Bem, ai, que horror. Neste ponto ainda não tínhamos esse nome. Vamos chamar de grama, como todo mundo faz. Claramente, algum tempo depois, esse mistério foi resolvido após um usuário do Reddit chamado Deep Powerful ter avisado Matt Pat sobre os números que ele encontrou no livro Survival Logbook. Isso é uma longa história. E como disse antes, não vamos se aprofundar em nada que não seja história. Mas resumidamente, usando os números que Matt Pat encontrou como coordenadas em um caça-palavras que tem no livro, você pode encontrar o nome Cassidy.
E este nome claramente pertence ao Golden Freddy, devido à marca registrada dele, que são as frases It's Me, que aparecem mais de uma vez no caça-palavras. E também temos uma lápide que aparece escrito Meu Nome, que remete muito à lápide misteriosa que aparece no final de FNAF 6. E existem até menções a este nome, Cassidy, nos livros. Só que isso não é tudo, senhoras e senhores. Oh, não. Se lembram do jumpscare misterioso do Golden Freddy na Ultimate Custom Night, Let's Find a Suit That's Right For You? Não? Bem, eu explico então. Na Ultimate Custom Night, existe uma espécie de moeda que você poderia usar para retirar um dos personagens do jogo. Caso você tentasse usar contra o Golden Freddy, você levava um jumpscare logo de cara e recebia este áudio. Game over. Sim, a princípio pode parecer que não é nada demais, só que esta não seria a primeira vez que Scott esconde algo em um áudio de seus games. E sim, caso você brinque um pouco com este áudio, você pode encontrar duas frases. Vamos encontrar um traje certo para você e tem mais fantasia e diversão de onde eu vim. Um pouco aleatório, certo? Vamos ignorar a frase do traje, pois eu já investiguei isso em um outro vídeo. E vamos dar o foco para... Tem mais fantasia e diversão de onde eu vim. Só eu que acho um pouco aleatório. Tipo, eu sou um espírito maligno, vou te matar. Mas deixe-me te falar sobre as fantasias e diversões que existem no lugar de onde eu venho. Só que não. Scott não dá ponto sem nó. Essa frase é uma clara referência ao primeiro game da franquia, FNAF 1, o que estamos abordando aqui. Mas especificadamente é uma fala do cara do telefone. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike. Com isso, podemos também confirmar que o Golden Freddy também é o mesmo espírito que estava falando com o garotinho chorão no FNAF 4. Mas calma aí, isso ainda vai acontecer, não chegamos lá ainda. Recap! William Afton atrai e assassina Gabriel, Fred, Suzy, Jeremy e Cassidy, Suzy sendo a primeira. Depois, as crianças ficam desaparecidas, pois foram guardadas dentro dos trajes e até mesmo aparecem em um jornal. Um tempo se passa e a Freddy Fazbear se fecha até o final do ano. Está conseguindo acompanhar? Ótimo! Pois essa foi a parte fácil. A partir deste momento, as coisas começam a se complicar um pouco com a nossa timeline. Os eventos meio que começam a acontecer em simultâneo. Neste ponto da história, a Fredbear Family Diner existe e funciona. Grave isso. Então, a primeira Freddy Fazbear Pizza é fechada após um incidente com as crianças desaparecidas. Sem uma pizzaria para usar como fachada para seus assassinatos, Afton cria uma nova e melhor pizzaria para atrair mais crianças. Que tem a Baby. A Circus Baby Pizza ali. World. É. Talvez você não se lembre dessa aqui, pois ela não apareceu em nenhum jogo. Ela foi revelada no código-fonte do site do Scott Calton na época do lançamento de Sister Location. E é extremamente importante que você entenda que este restaurante não é Sister Location, que era um restaurante de festas subterrâneas alugável. Circus Baby Pizza World. Diferente da Freddy Fazbear Pizza, não tinha os animatronics que a gente conheceu. E sim, novos e bem diferentes animatronics, feito especialmente para este restaurante, tendo como atração principal a Baby. Que caso você não saiba, possui uma garra para capturar crianças e tem até um lugar para guardar os corpos dentro. Sabemos que este novo restaurante foi fechado em um único dia. Então podemos imaginar que foi neste dia em que Elizabeth, a filha de William Afton, ficou frente a frente com a Baby. Elizabeth foi ela, no caso. Did you know that I was on stage once? It wasn't for very long. Only one day. Agora, juntando isso e mais aquela notícia que apareceu em um teaser sobre vazamento de gases, ainda se lembra dela? Bem, ela pode ajudar a gente a explicar todas as maluquices que aconteceram em FNAF 4. E também o quarto vazio, pois Elizabeth estava morta. E também porque Michael tinha pesadelos com animatronics. E até porque William trancava Michael e tinha tantas câmeras de vigilância pela casa. Isso é porque ele não queria que o que aconteceu com sua filha se repetisse com seu filho mais novo. Por esse motivo, os eventos de Circus Baby Pizza World devem acontecer antes dos eventos de FNAF 4, antes de 1983. Vocês conseguem perceber como essa timeline faz total sentido dentro de todos os eventos? Só que ainda não acabamos. Após a tragédia com sua filha, William enterra a Baby na instalação subterrânea que logo viria a se tornar Sister Location, que vamos chegar lá em breve. Em paralelo a isso, está acontecendo os eventos da Fredbear's Family Diner, que o Funny Guy chama de Sister Location. Que não é Sister Location. Isso lá em FNAF 3. After learning of an unfortunate incident at the Sister Location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed Sister
temporarily unfit for employee. E vocês sabem que incidente é esse, né? Sim, os eventos dos minigames de FNAF 4 são todos localizados na Fredbear's Family Diner. Sabemos disso graças a um teaser de FNAF que Scott publicou. Sim, aquele do chapéu roxo. A legenda está meio apagada, mas podemos completar com propriedade de Fredbear Family Diner. Então, neste ponto da história, tudo fica mais simples de entender. William está trabalhando como um técnico de traje ou gerente também, e Michael Afton anda por aí assustado, pois tem um trauma de animatronics por provavelmente ter testemunhado seus amigos morrerem para um, entre aspas, animatronic. E talvez, e muito provavelmente, sua irmã também. Então chega o tão esperado, não por ele, fim de semana, que é o seu aniversário. O irmão e mais o resto velho vocês dele já sabem. Acontece a festa, olá, seu irmão e outros babacas colocam ele dentro da boca do Fredbear e ele é mordido. E a partir deste momento, finalmente conseguimos fazer sentido naquela cena final, onde é mostrado todos os personagens principais juntos com Michael, são os seus amigos mortos, as primeiras vítimas. Tá, mas só para não ficar dúvidas, com base no easter egg do código da sala secreta e os easter eggs da TV do show dos animatronics, eu posso dizer com toda certeza que essa história é a mordida de 83. Ok, só vamos até aqui essa semana. Porém, eu preciso explicar algumas coisas aqui e acabar com todos os furos. Vamos lá. No Survival Logbook, Cassidy em um momento pergunta para Michael qual foi o seu passeio favorito no carrossel. E um carrossel é uma coisa que só existe em um restaurante, o de FNAF 2. E esse restaurante veio bem depois de sua morte, em 87. Só que existe uma explicação para isso. É simples. É que a morte o restaurante de FNAF 2 já existia antes. Nada impede de ter sido aberto junto com a Fredbear Family Diner. Bem, apenas antes do que imaginávamos, pelo menos antes de 1983 e continuando até 1987, onde acontecem os assassinatos e a mordida de 87, que o faz fechar de uma vez por todas. Isso faz total sentido dentro da história e não afeta o plot que a gente construiu. Michael continua visitando aquele lugar novamente para ver o seu carrossel favorito e depois morre em 1983. E continuando, por causa de William Afton não querer perder seu filho, ele coloca câmeras de segurança em todos os lugares de sua casa para vigiar lá da sala secreta na área subterrânea. E se lembra dos discos de ilusão? Que foram introduzidos no livro Silver Eyes e foram deixados como easter egg no Funtime Fred lá em Sister Location. Ele usou isso para assustar Michael, para mantê-lo longe do restaurante. Você provavelmente se lembra desse dispositivo aqui do canal ou do PlayStation, mas caso você não conheça, eles basicamente criam ilusões de animatronics. Era um dos métodos de William Afton para capturar crianças. E Afton também estava trancando seu próprio filho em seu quarto e o assustando com isso, criando pesadelos. Por isso ele era tão assustado em FNAF 4. Além disso, a Ultimate Custom Night comprova toda essa teoria. This time, there is more than an illusion to fear. I assure you, I am very real. Em FNAF 4, eram apenas ilusões feitas por William para manter seu filho longe dos locais de assassinatos. Só que quando eles aparecem para William Afton na Ultimate Custom Night, é diferente. Eles são reais. Mas vocês sabem a história, aquilo não funcionou direito e Michael de qualquer jeito acaba levando a mordida. Quer dizer, não totalmente, ele voltou de alguma forma. Afinal, ele estava em Sister Location e estava em outros restaurantes e também estava junto no incêndio final. Quer saber como isso tudo vai acabar? Então não perca o próximo episódio de Brincando com Animatronics e Assassinos. É sério? Então, pessoal, vocês já viram um trailer de The Banana Splits Movie? Oh, um filme God cheio de animatronics. E é estranho, é basicamente o que FNAF vai ser daqui a um tempo, quando sair o filme. Se sair, né? Tá demorando demais já. Mas quer saber? Você tem que me seguir no Instagram. É esse que tá aparecendo aí na tela e, agora. Tipo, o pessoal me manda umas fanarts muito incríveis, né, lá. E se você tiver uma, manda lá que eu tenho para aparecer no final da próxima parte. Que, por acaso, não vai demorar muito tempo. Ao menos um pouquinho, mas relaxa que já tá tudo escrito e... eu vou ficando por aqui, Bruce. Eu preciso gravar outra parte. Então. É que já próxima... tem até a parte 2 desse vídeo. Caraca, é muita informação, gente. É muita informação. Chegamos no final, filha. Chegamos aí no final da história definitiva, a teoria perfeita do MRL. Tá definitiva que não é definitiva, entendeu? Sacou? Mano, tem a parte 2 ainda, tá ligado? Se vocês quiserem que a gente reaja a parte 2, porque ficou muitas coisas no ar. Mas comentando assim agora da teoria, o que você achou? Mudou uma parte, né? Cara, mudou tudo pra mim, na minha opinião. Mano, eu prefiro, eu prefiro lá, a teoria tinha do... Tinha sido morrido. Tinha morrido depois. Gente, cara, eu acho é que não confuso. Bate, mano. Eu acho que não bate. E tipo, na minha opinião, tá ligado? Tipo, eu acho que tinha que ser que nem o Renan falou. Primeiro o filho tomou mordida. Aí ele perdeu um filho, né? O
homem roxo perdeu um filho, que foi um menino. Um menino? É, aí ele tinha três. Tinha o mais velho, a menina e ele. Aí depois... Aí eu acho que ele ficou... Que o menino ficou internado, aí depois ele perdeu a menina, que foi a Baby. E por último foi o filho dele, que a Baby possuiu o corpo, que é aquele mais agora velho. Quer dizer que a menina morreu primeiro? É, mano, eu acho que não bate, mano. Eu acho que... Tipo, são teorias, tá ligado? São teorias. Então qualquer coisa, qualquer teoria é uma teoria, tá ligado? Pode ser verdade também. É, pode ser. Essa pode ser verdade. Se ele tava com medo, de perder o filho também, o menino. Por que ele assustava o garoto? O garoto tá com medo do restaurante? Será que era isso? E não ir lá? Mano, eu sou... Cara... Mas dentro do restaurante... Ai! Mano, tem coisa que não bate, na moral. Assustava na minha opinião, tá ligado? Na minha opinião, mas caraca... Eu acho que tipo que tinha que ser assim, porque até no final faz um pouco mais sentido. Porque a teoria que eu mais aceitei até agora foi aquela lá que o jogo acabou quando o menino morreu. Quando ele perdoou o irmão. E ele foi meio que libertado e morreu. Eu lembro daquela teoria, acho que foi no 5 ou no 4. Não lembro qual vídeo foi. Depois aconteceu tanta coisa. Cara, aconteceu muita parada. Mas aí, comenta aí qual é a teoria que você mais aceita até agora. Se vocês quiserem, a gente vai reagir a parte 2. Claramente, eu sei que vocês vão querer, então amanhã a gente deve jogar, gravar. Gente, eu quero pegar o A gente vai jogar, a gente vai jogar, tá ligado? A gente só tá esperando melhorar 100%. A gente não tá enrolando, a gente vai fazer sim esse gameplay, só que eu tô passando mal mesmo. Rolando não. Tá complicado mesmo. Tá complicado, vai melhorar. É isso, tá ligado? Chegando ao ponto de mais uma reação, então. Assistiu até aqui. Brigadão, grande de coração. Comenta qual é a teoria que você mais aceita até agora, se vocês querem que a gente reaja mais explica, relacionado gente, explica, a final. E vai tá comentando, tá ligado? É melhor explica pra aí. Entender? Sim, rapaziada. Todos os comentários tá a gente tá lendo lá, dando coração, amém, beleza? Amém. Segue a gente lá no Instagram também pra fortalecer o trabalho. Vai tá aparecendo aqui. Beleza, né? É isso, família. Valeu, nós. Vamos. Beijo.